Conferi as imagens dessa câmera e alguns bichos apareceram. O primeiro da lista foi esse cachorro do mato que decidiu vir à noite. Esse gavião trouxe sua comida para a frente da câmera. Muitos passarinhos apareceram, como esse casal de casaca de couro. Além do bem-te-vi, a sabiá. Esse socó que aproveitou a calmaria da noite. E por fim o grande urubu.